O Tribunal Regional Eleitoral do Rio Grande do Norte decidiu hoje afastar a governadora Rosalba Cialini, do DEM. Ela foi condenada por abuso de poder econômico e político. Rosalba usou o avião oficial do Estado em apoio à candidata à prefeita de Mossoró, Cláudia Regina, também do DEM. Só no ano passado, a governadora viajou 56 vezes para Mossoró. A prefeita Cláudia Regina já está afastada, enquanto a governadora ainda pode recorrer ao Tribunal Superior Eleitoral. A presidente Dilma Rousseff estaria disposta a adiar a reforma ministerial para março. Ela gostaria de antecipar, mas é pressionada por aliados. Dilma revelou insatisfação com as constantes faltas ao trabalho de ministros que devem disputar as eleições de 2014. Faltar no trabalho na sexta-feira. A justa causa, com certeza. Acho que ela come meu fígado. Dizer para o chefe que não vai trabalhar para resolver assuntos pessoais. Já não cola mais. A falta de um funcionário, às vezes, impacta como se ele estivesse trabalhando por três pessoas. Isso impacta em escala dentro da companhia. Mas se as faltas dos funcionários pegam mal nas empresas, no governo também incomodam. Segundo o jornal Folha de São Paulo, a presidente Dilma Rousseff estaria irritada com os ministros que vão concorrer às eleições no ano que vem. Quase nenhum deles tem trabalhado às sextas-feiras para voltar mais cedo às bases eleitorais. Ministros que começam a ficar muito envolvidos com o processo eleitoral em seus estados acabam se dedicando menos à gestão da pasta. E aí, consequentemente, isso gera problemas na execução das políticas de que aquela pasta ministerial é, tem que se ocupar. Diante dessa situação, a presidente da República tinha a intenção de anunciar os novos nomes já na primeira semana de janeiro. Mas pressionada pelos possíveis candidatos que não querem perder a vitrine do governo federal, Dilma estaria disposta a fazer as mudanças somente em março, um mês antes da data limite. Cerca de 12 ministros devem disputar as eleições no ano que vem. Entre eles estão Alexandre Padilha, da saúde, e Fernando Pimentel, do desenvolvimento, candidatos ao governo em São Paulo e em Minas Gerais. Gleise Hoffmann da Casa Civil, também já demonstrou interesse em disputar o governo do Paraná. O ministro da Cidades, Aguinaldo Ribeiro deve deixar o cargo para concorrer ao governo da Paraíba. Gastão Vieira, do Turismo e Antônio Andrade, da Agricultura, também devem disputar as eleições no ano que vem. Pela legislação, os ministros só precisariam deixar o cargo seis meses antes das eleições. Para alguns cientistas políticos, as lideranças dos partidos já estão de olho nos cargos do primeiro escalão que devem ser liberados em troca de apoio a uma possível reeleição da presidente Dilma Rousseff.